Na manhã desta segunda-feira, dia 20, foi realizada a coletiva de imprensa que tratou sobre a reabertura parcial do comércio a partir da próxima quarta-feira, dia 22. O secretário de Fazenda, Claudinei Lopes, reiterou que o município tem o compromisso de zelar pelas pessoas e o comércio, ao mesmo tempo em que há uma atenção especial em combater o avanço do novo coronavírus em Manhuaçu. A partir de agora, o comércio de Manhuaçu deverá também se ajustar às medidas de prevenção propostas pela Organização Mundial de Saúde, a OMS, para evitar a propagação do coronavírus. O presidente da Associação Comercial, Industrial e de Agronegócios de Manhuaçu, ACIAN, Silvério Afonso, fala sobre o atual momento vivido pelo comércio local. A gente lamenta porque essas medidas que estão sendo adotadas agora, elas foram sugeridas desde o início da pandemia, né? Que fossem feitas campanhas de orientação, que a gente procurasse aproximar tanto do comerciante como do consumidor, para que as pessoas tivessem a consciência que era preciso contribuir. Mas eles sempre optaram por fechar o comércio. E hoje nós ficamos aí, o comércio nosso nos últimos 4 meses, ele passou por um fechamento de mais de 60 dias e nós estamos com o problema do mesmo jeito. Então você chega a pensar o quê? O problema não é o comércio, o problema foi que os órgãos públicos não se prepararam para a pandemia. Nós tivemos 120 dias para fazer isso e não aconteceu. Você vê que até semana passada o nosso hospital tinha apenas 10 UTIs. Nós começamos a funcionar com mais 10, completando um total de 20, na quarta-feira passada, dia 15. Então, houve uma demora muito grande e acabou sacrificando o comércio. Então, é preciso que se continue investindo, sim, na prevenção, mas também em mecanismos para que a cidade esteja preparada para a pandemia. É momento dos órgãos públicos fazer o que era para ter sido feito há 90 dias atrás. Com as deliberações do Comitê Covid-19, que optou pela reabertura do comércio, Silvério Afonso explica que os comerciantes tiveram prejuízos. Manhuaçu sofreu com uma enchente violenta esse ano. O país já vem atravessando um problema econômico nos últimos anos, né? Que vem refletindo principalmente no comércio. Tivemos a enchente que causou inúmeros danos. E em seguida veio a pandemia. Então, realmente, a perda de emprego, a perda de faturamento, de arrecadação, ela ainda não, nós não temos os números, mas com certeza são números grandes, são números alarmantes, que é preciso que se dê a oportunidade, que se crie mecanismos para subsidiar o comerciante, porque realmente a situação está muito difícil. O presidente da CIAN conta que um trabalho em conjunto com órgãos públicos de saúde é fundamental para que comerciantes e consumidores possam se resguardar contra a doença. A gente espera que o comerciante, a gente pede, né, que o comerciante faça parte, ele está disposto a fazer isso, porque ele vê a necessidade de contribuir e fazer a parcela dele. É importante que o consumidor também tenha consciência, é preciso a parcela de contribuição de todos, e principalmente dos órgãos públicos, que tem que parar com isso. Nós não podemos ficar só multando, só penalizando. Nós precisamos de orientação, de informação, para que toda a sociedade consiga trabalhar para a gente vencer a pandemia. Nós não podemos pegar simplesmente, encher o hospital, fecha o comércio. Nós precisamos de ações que realmente, realmente nos dê condições de continuar levando uma vida mais ou menos normal.